rapaziada, só faltou o parceiro Luquinhas, hein? Mandando uns graus aqui com nós. Mandando, mas ele foi pra praia, rapaziada. Aí nem deu. Chamar o tiozinho pro bonde de Chinerai, ó. Chamar ele pra vir com nós. Ele tá na praia. Aí não viveu não. Só pipoca, hein? Tem que mandar aquele grau de lombada, hein, rapaziada. Tentar mandar. Calma. Agora, hein. O bagulho sobe, mas o ruim é pra dormir ela, que eu não enxergo nada na frente. Gostou na rua pra dar uns graus? Você tá doido, essa rua é chave pra dar uns graus, hein, rapaziada. Tentar mandar um de lado. Se subir, né. Ih, tá cheio de criança na rua, molhado. Deixa quieto, nada de grau. Tem que ter consciência, né, rapaziada, na hora de mandar um grau. Se nós passa do freio e atinge alguma criança aí, aí o bagulho já era. Aí já dá ruim, entendeu? Esse frio não tá dos bons, não. Tem que dar uma atenção nele. Que o grau, rapaziada, você fica depois que dormiu ela. Pelo menos eu acho que é assim, né, que eu faço. Eu fico dando as clicadinhas nele, devagarzinho, clicando. Só que esse daqui não tá me deixando confiante, não.
Que foi? Quê? Querendo ir pro Tijuco? Mas não vai não. Falar pro Breno. Não sei pra onde que ele quer ir. Aê, o Breno vai pra onde, será? O quê? Ele vai pra onde, será? Sei lá. Os moleques querem ir pra lá não, João. Fala pra ele virar, ó. Fala pra ele virar pra cá. Aê, Breno. Vamos pra cá, João. Aqui de Chinerai, das novas. Vai lá pro Dona Luísa agora. Não, vamos lá pro Dona Luísa lá. Vai na frente. Aí já. Já matou.
Só pipoco. Deixa o pessoal tomando banho de mangueira no meio da rua, vai molhar nós. O pessoal tomando banho de mangueira. Segue. Rafael aí, cadê o Rafael? Cheio de pipa. O gato já tá todo arrebentado, rapaziada, e fica moscando na rua ainda. Todo arrebentado. Gato todo arrebentado. E ainda quase que se arrebenta de novo. A linha, menor, a linha. Segura essa linha do pipa aí.